Fala galera do YouTube, Lucas Prado Silva! Lucas Prado Silva. Tá nesse nível. Que não tá no nível alto nem baixo. Entendeu? Vai embora. Até vocês vão ter uma surpresinha aí no vídeo. Vocês viram daqui da hora, deu um bug. Scratch one. Só pra porra começar, galera. Boa. Mira, This is a headshot. Espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Fui!